Rossi Residencial em clima de festa, porque não acabou. Acabou no Sambódromo, mas aqui continua a festa do Pechinchão 2000, Silvio. Todos os estandes da Rossi Residencial, vida nova, plano 100, você ainda encontra o Peixão 2000. Tá, pessoal aqui, ó, você tá vendo? O Silvio tá à vontade, de camiseta, estão super tranquilos, esperando você agora para os lançamentos da Rossi. É, devido ao sucesso do Pechinchão, muitos empreendimentos prontos já foram. Foram 28 empreendimentos prontos que foram embora, ok? Tá. Vendidos. Vendidos. Zerou tudo. Nós vamos agora colocar alguns lançamentos que é pra gente continuar com a promoção do Peixão 2000. Então você tá procurando apartamento de dois, de três dormitórios, com uma, duas vagas. Do jeitinho que você tá procurando, a Rossi Residencial tem um lançamento agora esperando você, não é isso, Silvio? Isso, né? Nós temos um lançamento que chama-se Madison Prêmio na Vila Ema, localização excelente. Deixa eu dar o endereço certinho, ó, pra você. Avenida Vila Ema, 3883, pertinho da Professor Luiz Inácio de Anhangamelo, da Salim Farah Maluf, supermercado Joalim tá aí ao lado, McDonald's, todo o comércio esperando você. Em apartamentos de quantos dormitórios? Lá são apartamentos de dois dormitórios com 43 metros de área útil. Tem lazer? Lazer lá é completo. Piscina, quadra, playground, um condomínio fechado, total segurança. E o que mais? Bom, a facilidade? Existe a facilidade de pagamentos com a Rossi Residencial, financiamento Caixa Econômica Federal. Então, olha, se você estava paquerando a região, ou mora na região, ou tem alguém que mora ou quer morar por ali, é só você passar a conversar com eles, porque eles estão aqui em ritmo de festa, todo mundo tranquilo, esperando você, porque o Pechinchão 2000 foi um sucesso enorme da Rossi, com mais de 30 mil pessoas comparecendo. Você não teve tempo de passar lá, mas agora está com tempinho de passar no plantão, então vai lá. O que você vai fazer de condição de lançamento no Madison Prêmio? Bom, esse apartamento ele vai sair a partir de R$ 42 mil, ok? Certo. Sendo que a entrada desse empreendimento já parcelada em 4 vezes. São R$ 2 mil que nós parcelamos em 4 vezes. Chegou lá, conversou com eles, Pechinchão 2000, você pechincha. Continua eles... o esquema. Tá, eles vão facilitar para você. E mensais? Mensais a partir de R$ 351. Você está com esses 351 mil semana Pechinchão passada, né? São só R$ 351 por mês durante a construção. Isso. E a entrega, Silvio? A entrega dele é maio de 2002. Maio de 2002. Maio de 2002. 18 meses. 18 meses para entregar. Aproximadamente. Não tem aproximadamente. É maio de 2002. A Rossi não atrasa a obra. 18, então pode ser até antes. Aí eu não sei. Aí tem que falar com o pessoal da engenharia. Rossi Residencial esperando você. O exemplo ficou para o Madison Prêmio na Avenida Vila Ema, 3883. Telefone? 6722-0008. Para você que perdeu, estão esticando aqui essa semana o Pechinchão 2000. Vem.